João Felipe da Silva Rodrigues, 28 anos. Nasci aqui em Pelotas mesmo. Quando eu era pequeno não costumava fazer nada, né? Assim, só ficava no botinho, fazia fisioterapia há muito tempo atrás. Aí depois eu tive que sair. Eu comecei a pintar em casa. Eu comecei a pintar. Eu disse pra mamãe, deixa eu tentar numa cartolina. Aí aquelas têmporas de tinta, né? Eu comecei a pintar numa cartolina pra ver. Aí eu pedi pra um dos meus amigos aí desenhar qualquer coisa na cartolina. Aí comecei a pintar, né? Pintar ali na mesa com um pincel. Que eu vi que na cartolina dava pra mim pintar, né? Eu digo, não. Eu vou passar pra tela. Aí eu disse, mamãe, vamos pro curso. Procura um curso pra mim que dá. Se eu comecei a pintar porque senão eu ia ficar doido, não tinha nada para fazer. Não tinha nada para fazer. Eu gostava de fazer. Eu ficava mais na volta, né? Ficava mais na volta estudando música, conversava com meus amigos. Aí foi quando eu descobri. Aí eu comecei a ficar doente, ficar sem fazer nada e eu digo, não, isso aí não é para mim, isso aí não vou deixar. Não vou deixar. Aí comecei a ficar triste, a ficar aborrecido. Não, vou achar alguma coisa para fazer, porque senão não dá. A pintura seria o ideal para mim, porque não, devido de não ter coordenação nas mãos, não posso pegar qualquer atividade. Para pegar qualquer atividade tem que ter controle nas mãos. E o curso não, o curso, como eu trabalho com uma boca, dá para fazer com uma boca. Às vezes saem algumas, outras vezes não sai nada. Mas eu não, como eu digo assim pra ti, como eu posso dizer pra ti, eu não desisto. Se não dá numa, dá na outra. Se não dá um dia, dá no próximo dia. Então aí é. O importante é o meu trabalho. Primeiros dias, eu claro, me aborreci, ver meu filho pintando com a boca, tá, aquele negócio assim, sabe? Dá uma agonia na gente, né? Me senti mal, chorei um monte, tá? Aquele negócio todo. Mas depois, quando eu vi a tela pronta, eu não acreditei que tivesse sido ele que teria feito aquilo ali. Tá? Mas como eu tava junto, né? Aí dali pra frente, comecei a pedir ajuda e esse patrocínio pra poder manter ele lá, né? E aí a gente tentou bastante conseguir um lugar para ele, ninguém se animava, não tinha acesso, né? Ah, porque eu nunca lidei com, né, com esse tipo de aluno, né? Eu não sei se vai ser difícil, eu não tenho condições. Aí eu fui até que consegui a decorarte lá e aí levei. E ela fez o teste e o guri tá lá até hoje. E se Deus quiser, vai continuar. Enquanto estiver ajudando a gente. Incentivando, ele vai continuar. E se um dia ele sair de lá, eu vou atrás do outro. Sem curso, se ele quiser, ele não fica. Eu vou atrás. Não, tem que procurar. Não pode desistir, porque senão, se tu desistir, é perda de tempo. Tem que procurar. Tem que fazer que nem eu faço. Não pode parar. Na verdade, nem eu sei de onde que eu tirei tanta força para lidar com ele até agora. Não.
preocupada. Tem os dias que a gente fica meio pra baixo, né? Mas, eu não sei, eu volto e penso, né? Senão eu não tenho ninguém, o que vai ser dele? Ele se orgulha do que ele faz. E eu me orgulho também. Tá faltando muita coisa, principalmente para os deficientes que usam cadeira de roda e para os deficientes que usam muleta também. Com certeza. Tu anda nesse centro aí, o que tu encontra é muita pouca, né? Muita pouca rampa, mas é tudo calçada. Se tu não consegue subir na calçada, tu tem que gritar um. Ó, meu amigo, me ajuda aqui. Ó, fulano, me ajuda aqui. Ó, fulano, faz isso, faz aquilo. Isso que tu encontra aqui é muito pouca coisa, muito pouca a rampa pro deficiente. E aonde tu encontra, tu já tem que se incomodar também, porque tu pede um favor pra um cara tirar o carro dali. O cara às vezes sai grosseiro com deficiente também. Só acho uma falta de respeito isso aí. Eu acho assim, ó, que se tu não tá porque quer numa cadeira de roda, tu tá porque alguma deficiência tu tem. Então eu acho assim, ó, se tu tá com o carro parado e tu vê que tem um deficiente vindo, e tu vê que só aquela rampa que tem pro deficiente, que custa dar uma arredadinha com um carro? Não custa nada. Felipe para cá, ele bateu em muitas portas por aí e as pessoas não tinham estrutura preparada para aceitá-lo. E a gente realmente teve que fazer algumas adaptações aqui para poder tê-lo. E para nós também foi um desafio, né? O Felipe tem uma grande dificuldade, que é uma coisa visível, mas ele tem uma força de vontade que supera tudo isso. Então hoje ele está aí, se dá muito bem com todos, ele é uma pessoa sempre alegre, sempre feliz, está sempre bem, sempre de bem com a vida. Então a gente tira ele como um exemplo de vida. Então, além disso, era a vontade dele, era de pintar, e hoje ele consegue conquistar esse espaço dele aí, já fez algumas exposições e está demonstrando que as pessoas mesmo com algum tipo de problema são capazes de fazer muitas coisas que muitos que não têm problema não são capazes, né? Ou não tentam, pelo menos. E o Felipe, eu só tenho a dizer que ele é um exemplo. Pra gente, ele foi um desafio.
atrás do sonho, tem que correr atrás do sonho e não pode desistir. Não pode parar.